fera do lado. Não, não dá. Sem vocês nós não vivemos. Tudo bem, querido? Tudo bem. E você? Ótima, você deve estar melhor que eu, que além de tudo ganhou o prêmio, né? Ai, ganhei, foi muito bom. Comecei esse ano já bem, assim. Sabe, maior premiação de moda brasileira, os indicados chiquérrimos. Eu sou fã dos três finalistas. De cabelo, melhor hairstylist da moda Brasil. Deixa encostar nele, porque pega, vai que pega, isso. Que bom. Imaginava tudo isso? Não. Não, a gente trabalha o ano inteiro, mas você nunca para pensar no prêmio em si. Você vai trabalhando. Paulistano? Eu nasci no Iraúna e mudei bem pequeno pra São Paulo. Resistência, garra, o que mais? Por vontade de melhorar e ficar rico. Dinheiro. Então, tipo, começa pensando no amor, na arte. E depois você vai ver que você vai precisar de grana pra conseguir os efeitos que você precisa. Feliz! Agora, olha que máximo você ser maquiada por ele, né? Todo chiquérrimo, eu também quero, eu tô na fila. Vi que a gente vê todo esse trabalho lindo na passarela, que a gente percebe que é um super trabalho de estudo e tal. Conta pra nossa telespectadora, até chegar nesse resultado, como que é, como que é feita essa pesquisa? Pra falar a verdade, a gente tem uma parceria nesse desfile, tem o Felipe Veloso. A gente já trabalha, tipo, há um tempo. E aí, você vai trabalhando com a pessoa. Vai trabalhando, então, de repente aparece uma pena, de repente aparece alguma coisa. A gente acabou pensando no moicano no dia, que a gente foi fazer uma foto. E aí, veio isso. A gente fez duas tranças de raiz como base pra segurar essas penas. Aí já veio os frisadinhos e todo esse cabelo que, pra falar a verdade, é o rock cigano. Daí tem toda a inspiração da estilista, que depois a gente vai sabendo, assim, né? Vai descobrindo. Quanto tempo antes? Porque a gente vê na passarela rapidamente, mas a gente sabe que às vezes demora, né? O Felipe eu conheço já faz um tempo. Identidade já. É, agora, a estilista eu conheci ontem. Aí a gente fez o teste ontem. Ontem? É. Bom, ainda bem que deu tudo certo. Eu já vi as divas todas maravilhosas lá fora, mas é isso. Eu acho que é a confiança no trabalho, no próprio talento, no, né? Confiança e fé em Deus, né? Confiança e fé em Deus, aí nada dá errado. Porque tem elas que já são lindas, vocês ajudam a gente vai, não tem o que errar, não tem. Vou mostrar pra quem tá em casa o resultado desse trabalho lindo desse desfile que a gente tá vendo aqui, que eu já vi antes, e que você que tá aí vai acompanhar só agora com a gente aqui na Band. Então, confira. Querido, obrigado. Obrigado por você. Tu es le feu, moi la cause, toi le divan, moi la névrose, toi l'épine, moi la rose. Tu es la tristesse, moi le poète, tu es la belle et moi la bête. Olha só, eu tô agora simplesmente falando com o Felipe Veloso, que é um chiquérrimo, que além de tudo, na maior premiação de moda brasileira, foi considerado o maior stylist de 2008. Incrível! Eu adorei também ter recebido o prêmio, não esperava. Fiquei super surpreso. Foi maravilhoso. Mas de onde vem essas referências, as suas grandes ideias? Porque eu tenho acompanhado o seu trabalho, eu falo, gente, como que ele pode ter essas ideias? Então, explica pra gente, isso se aprende ao seu universo, o mundo que conspira, como que é? Eu acho que é um liquidificador de ideias, são coisas que a gente vê, coisas que a gente come, lugares que a gente vai. Acho que a globalização trouxe isso, né? Essa fusão das coisas, o mundo virou um pouco pizza. Eu tive o privilégio de trabalhar com a Regina Casé, de ter feito um programa onde a gente viajava não só pelo Brasil, mas pelo mundo. Então eu acho que eu também tive essa oportunidade de trabalhar na moda, mas de ter tido acesso através da televisão, né, com a Regina, e através da música, com cantores e outras pessoas, a percorrer um mundo maior, assim. E acho que aí você vê coisas em vários lugares. Às vezes uma comida que você está comendo te sugere alguma coisa que pode ser para vestir. E é um leque, né? Que realmente eu percebo isso. Quando mais eu falo com vocês de guerra, cheio de ideias, inovações, eu acho que realmente é um universo que conspira. Não é só simplesmente criei. Eu acho que é essa vivência. Eu acho que teve uma época em que a moda vivia muito num universo fechado. Se auto-referenciava, a própria indústria têxtil ditava, né? Quer dizer, o rosa era a cor daquela coleção e todo mundo tinha que usar rosa. Eu acho que a globalização misturou isso tudo. E também a moda precisou se abrir e olhar para outras coisas, perceber que existe uma cultura de massa enorme e que essa cultura de massa também determina as coisas, dita as coisas, os modismos das novelas, a customização, essa vontade do individual também
é importante. Então eu acho que quando você percebe um mundo maior, percebe até as coisas que você não gosta, aquilo fortalece as suas convicções. Assim. Totalmente ligado ao comportamento das pessoas, né? Porque se a gente analisar, cada um tem, graças a Deus, tem várias tribos, graças a Deus tem várias referências. Então, assim, esse comportamento que está totalmente ligado ao que a gente está falando, que a moda é nada mais é do que o estilo de vida de cada um. Eu tô errada. Total, tá certo. E também tem muito a ver com, acho que, com o ser individual e com o coletivo, né? As pessoas, acho que de um tempo pra cá, apesar de viverem em grupo, elas precisam se individualizar, né? E aí surgem vários modismos que são pessoais. Eu sempre falo até, eu prefiro o mau gosto do que a falta de gosto. Quando você veste alguma coisa que tem a ver com você, tem a ver com a sua personalidade, com o seu jeito de vida, isso tá na moda sempre, porque tem identidade. Muito melhor do que você vestir alguma coisa que alguém diz que é legal e que não te reconhece, não tem a ver com você. Explica a profissão stylist pra quem tá em casa, porque me perguntam isso nas ruas. Ah, e você fica falando lá do stylist, do estilista, não sei o quê, e confunde a grande massa. E como a gente tá na rede aberta, você poderia explicar um pouco da concepção do seu trabalho? O que exatamente você tá fazendo aqui, por exemplo? Eu sempre brinco que o stylist é um olhar externo, é aquele amigo que vai pra sua casa te ajudar quando você tem um casamento, você tem uma festa. É um pouco isso, uma marca vai fazer um desfile, um estilista vai fazer um desfile, ele desenha aquela coleção, mas ele precisa de um olhar externo pra montar isso, pra juntar as coisas, para fazer essa composição, para contar essa história. Numa revista, a mesma coisa para o editorial. É a pessoa que vai pegar aquelas roupas ali, juntar, coordenar e criar um caminho, ou montar um caminho, ou desenvolver uma ideia para contar uma história, para que as pessoas possam entender outros jeitos de ver aquilo ali. Por exemplo, o estilista foi lá e criou essa peça incrível, vamos mostrar aqui, incrível. Daí você vem com aquele teu olhar e fala, bom, mas isso ficaria bem com esse acessório? Com aquele... Mais ou menos, você monta o look. Você pensa dentro daquela ideia, quais são os acessórios que vão enfatizar essa ideia, que vão contar melhor essa história e a ordem que aquilo vai aparecer também. Se você resumir assim a nossa próxima estação, que a gente tá no ápice do calor, mas a gente tá falando do inverno, você conseguiria ditar assim, ajudar a nossa telespectadora de como vão ser essas nossas referências da próxima estação? Eu acho que as referências, elas são sempre, elas se alternam. A moda tem um pouco essa preocupação e essa necessidade de contar o novo. Eu acho que tem temporadas que são mais afirmativas, né? Aquela moda da cintura alta, e temporadas que são mais afirmativas. Acho que a gente continua numa era de conforto, de tecidos inteligentes, naturais, fibras suaves. E acho que essa moda vai passar um pouco por isso. Não acho que tem uma cor, uma tendência, um jeito de calça. Comprido, não tem assim alguma coisa pra dizer? Tudo tá na moda. A gente veio de uma temporada de vestidos enorme, então agora acho que o inverno vem muito com as calças. Mostrar um novo jeito de reutilizar aquela coisa ou uma outra forma é o que as pessoas vão querer fazer. Adorei falar com você. Eu acho que quem gostou mais é o nosso telespectador, que vai entender agora o porquê que ele ganhou o prêmio de melhor stylist do ano através desse trabalho que a gente vai mostrar. Querido, obrigado. Tomara que vocês gostem. Fortes, né, Renata? São cores fortes, o amarelo vem bem forte. É essa história, na verdade, de quebrar esse padrão do gótico dark. Eu sou Elô, tô ligadíssima no Mundo Fashion aqui da Band. Diretamente do Fashion Rio, nós estamos no Mundo Fashion da Band. Pena, mas está chegando ao final de mais uma edição do Fashion Rio, mais uma edição do programa Mundo Fashion. Lembrando que você que está aí, olha todas as informações no nosso portal que está aqui embaixo, e-mails com muitas críticas, dicas e, claro, várias sugestões. E lembrando que você que está aí tem encontro marcado com a gente aqui na Band no próximo domingo, com muito mais tendências e referências do próximo inverno, diretamente da São Paulo Fashion Week. Então, um beijo e até lá. Oi, eu sou a Julia Petit e eu estou sempre ligada no Mundo Fashion, sempre. Oi, gente, eu sou a Laura Vi, eu tô adorando o Mundo Fashion da Band.
Oi, aqui é a Fernanda Mota e eu tô ligada no Mundo Fashion da Band. A abertura tá incrível e vocês não vão perder nenhum detalhe com a Tati. Tá vendo, né? Mundo Fashion. Até lá. Fique ligado você também, hein?